Esse boné sim é tecnologia avançada, cara. É um ventilador no boné. Só achei um pouco exagerado. Essa aba aqui é enorme, cara. Capaz de cutucar a pessoa que tá lá na China. Por que eu comeria você? Come Porque logo. as aranhas comem as moscas. Ai, gente, eu fiquei com um pouco de Ai, dorzinha. que O olhinho nojo! dela parece o olhinho do Bem, gato de e botas. Fiquei você com dó. come? Cara, eu já vi de tudo que é tipo de vídeo, cara. E gosto de ver, eu gosto de caçar, eu gosto de procurar mesmo. Eu gosto de ver coisa diferente. E super amei essa ideia, gente. Porque ele colocou o bacon para fazer no escapamento da moto. É isso mesmo que vocês estão vendo. Vocês estão atrasados para ir trabalhar, etc e tal. Você tem moto? Eu achei a ideia o máximo, cara. Colocou papel alumínio, lógico, para ter a higiene, né? Óbvio que depois, né, ele vai se alimentar com aquilo. Então precisa estar no esquema, né? Eu acho. Talvez sim, talvez não, né, gente? E agora eles vão tomar rumo deles e vamos ver se esse bacon vai ficar bom mesmo. Olha lá, ela conferindo para ver se tá ali, se não vão embora. Se o café da manhã não foi-se embora, né? Vamos ver, gente, resultado final. Olha, já tá mostrando que tá meio torradinho, gente. Agora eu tô ansiosa pra abrir isso. Abre logo. Eu duvido ele comer, gente. Se ele comer, eu vou tentar fazer isso. Eu só não tenho moto ainda. Nossa. Tá bem crocante.